Aí está Ezequiel, Eliezer e o João Magalhães. Mas antes, nós vamos acompanhar como foi a reunião com os assessores dos candidatos a prefeito de Timon. Essa reunião definiu as regras para o debate que será realizado pela Aldia TV. Assessores de imprensa e equipes de marketing dos candidatos à prefeitura da vizinha cidade de Timon participaram de uma reunião na sede do sistema O Dia de Comunicação para entender as regras e a dinâmica do debate que será realizado no dia 27 de agosto pela O Dia TV. Participarão do debate os candidatos Dinair Veloso, Rafael Brito, Henrique Júnior e Dilcimar Rodrigues. Vai ser um debate tranquilo, né? A gente já conhece o nome dos candidatos, entendeu? Nós, como representante da doutora Dilcimar do Partido Novo, estamos aí pela primeira vez entrando na política. É uma situação em que propicia que a população conheça melhor os seus candidatos, aclare as ideias, caso hajam ainda dúvidas pertinentes quanto a quais candidatos eles entendem como os competentes para estarem à frente do município. É um momento de decisão, de demonstrar qual é o seu ímpeto, qual é a sua a necessidade que você visualiza para aquele município. O debate, de uma maneira geral, ele apresentou regras bastante normais, já cotidianamente utilizadas em outros debates, e a discussão realizada entre todos os representantes foi muito mais para normatizar, deixar mais claro as regras do debate e melhor para a população em geral. As regras foram colocadas de uma forma bem democrática, os pontos que os assessores jurídicos colocaram para serem mudados de acordo foi aceito pela equipe, o que demonstra transparência, o que demonstra que está sendo feito de uma forma a proporcionar a todos os candidatos uma forma igualitária de expor o seu posicionamento. Na oportunidade, a diretora da O Dia TV, Carliete Nunes, apresentou esboços, desenhos dos cenários e posições dos candidatos no estúdio. O debate da O Dia TV terá 5 blocos e será uma oportunidade da população avaliar as propostas e o que pensam os candidatos sobre a cidade de Timon. A cobertura do Sistema O Dia está crescendo, né? Esse ano a gente dá mais um passo na nossa cobertura das eleições, fazendo o debate de Timon. Por quê? A nossa audiência, no Maranhão todo, mas principalmente nessa região mais próxima de Teresina, é muito grande. As pessoas acompanham muito e a gente tem feito a cobertura dessa pré-campanha lá em Timon. E por que não fazer o debate? A gente sabe que vai ser uma audiência enorme. Ficamos muito felizes com a participação dos 4 candidatos comprometerem a participar desse debate. Então a gente espera chegar mais longe e contemplar também a nossa audiência lá em Timon. Não é só O Dia TV que está realizando esse debate, é o Sistema O Dia de Comunicação. Além da transmissão ao vivo na TV aberta, a gente também vai ter a transmissão ao vivo no Facebook e no YouTube do Sistema O Dia, cobertura no Twitter, em tempo real nas redes sociais, portal O Dia, e no dia seguinte as pessoas acompanham a repercussão e uma análise de como foi o debate no nosso jornal impresso. Todos assinaram o compromisso de participação e a concordância das regras do debate. A advogada Ana Maria Campelo também participou da reunião e trouxe apoio jurídico. Essa reunião, que antecede o debate eleitoral, possibilita que os candidatos conheçam previamente as regras do debate e possam também fazer eventuais questionamentos, tirar eventuais dúvidas que tenham, e para que possam ir mais preparados para o debate. O debate dos candidatos à Prefeitura de Timon vai acontecer na sede do Sistema O Dia de Comunicação, no dia 27 de agosto, 1h20. Os outros veículos que integram o grupo, portal e rádio, farão cobertura em tempo real. Já o jornal O Dia vai trazer no dia seguinte todas as informações de bastidores e os principais destaques do debate. E você acompanha aqui na O Dia TV, olha, como disse a Carliete, que é a nossa diretora, nós teremos repercussão no portal O Dia, nas redes sociais, transmissão pela rádio também. E você imaginou aí O Dia TV chegando em várias cidades do Maranhão, Timon sendo uma das principais, a audiência vai ser um absurdo de audiência, esse debate de Timon, e muito esperado, e eu tenho certeza que vai ser uma oportunidade muito importante para a população dirimir suas dúvidas e, enfim, tirar as dúvidas em relação a quem deve votar. Mas o Eliezer,
vai trazer agora uma reportagem mostrando que a Câmara Municipal de Teresina deve convocar gestores da prefeitura para prestar esclarecimentos sobre a crise na coleta de lixo na capital. O vereador Luiz Lobão, do MDB, tem fiscalizado a situação dos contratos da Prefeitura de Teresina com as empresas de coleta de lixo. O parlamentar aponta possíveis irregularidades. Problema sério que a gente já vem chamando a atenção há algum tempo. São vários contratos emergenciais. A gente sabia, previa que podia dar nisso, uma suspensão desse contrato com essa empresa através do Tribunal de Justiça. E Teresina hoje vive esse problema. Esse contrato que foi suspenso, esse contrato emergencial, e habilitaram uma empresa, essa nova empresa está sendo habilitada, que já tinha sido inabilitada pela prefeitura, e fica esse caos. Eu falo a você que eu não sei que medidas vão ser tomadas pelo executivo e com os órgãos de controle. Os contratos renovados em caráter emergencial e sem licitação chamam a atenção. Tem que fazer um contrato emergencial mais uma vez na hora que participe várias empresas, para que possa dali se tirar a empresa que tiver o menor preço, que possa realmente assumir a limpeza da nossa cidade, porque está um caos hoje, Teresina. Eu não posso avaliar que tempo vai levar isso. Eu acho que essa resposta compete ao executivo. A Câmara Municipal de Teresina já realizou 3 audiências públicas em busca de esclarecimentos sobre a situação dos contratos da Prefeitura com as empresas de coleta de lixo na área urbana da capital. Agora, dada a circunstância da crise, uma nova convocação pode ser feita pelo Parlamento. A Câmara agora era para ter convocado ontem, não houve sessão, então deu coro, mas na próxima sessão de terça-feira nós estaremos convocando a secretária da Sendur, a doutora Tatiana Guerra, para que venha prestar esclarecimentos a essa casa, a população de Teresina, porque por onde eu andei hoje, na zona leste, na zona sudeste e na zona sul, a reclamação em geral, lixos colocados nas portas de casa, Teresina está se tornando um caos. Eu acho que tem que tomar a medida o mais rápido possível. Nosso tempo está estourado, mas vou ouvir rapidamente, começando com o Ezequiel. Ezequiel está meio amuado ali no canto, vocês não estão achando não? Ele está meio ali, parece que vai tirar uma foto 3x4 ali no canto. Ezequiel, me diga uma coisa. Olha, aí vale para todo mundo. Lembra que a gente discutia isso antes de voltar, os trabalhos da Câmara voltarem? Todo mundo dizendo, vai apaziguar, vai ser tudo... Veio já, se eu não estiver enganado, a questão da LDO, problema da LDO. E agora, essa questão da coleta de lixo, rapaz, em plena campanha eleitoral. Via as informações, né, Douglas, que iria voltar ao segundo semestre para ser algo mais tranquilo, né, agora nesse segundo semestre. Mas aí já começa esse segundo semestre na Câmara Municipal de Teresina com essa polêmica, né? Haja visto que a gente tem que determinar também aqui, pontuar, porque já foram 2 licitações emergenciais na coleta do lixo, né? Só que aí tentaram a terceira, só que aí foi embargado, né, pelo Tribunal de Contas do Estado. E, Douglas, é uma problemática, né? Que isso, sim, dificulta a atual gestão da Prefeitura de Teresina, que está em busca da reeleição, e os parlamentares da Câmara de Teresina, claro, vão chamar Tatiana Guerra, né, secretária da Sendur, para dar esclarecimento sobre isso. Haja vista que a própria Sendur já falou que até o próximo domingo, ali dia 12, se eu não me engano, né, já deve então ter normalizado a questão da coleta e da varrição de lixo em toda a cidade de Teresina. Mas, Douglas, é algo que a gente já observa por toda a Teresina, até mesmo ontem o próprio sindicato dos trabalhadores do lixo informaram que 100% dos serviços de coleta e varrição na cidade de Teresina estavam paralisados, mas que hoje já começavam a trabalhar através da nova empresa, que é a Aurora Serviços. Mas isso dificulta, sim, Douglas, fragiliza a Prefeitura de Teresina, que está em busca da reeleição com essa problemática, né, que afeta todos os teresinenses. João Magalhães, a situação ela fica mais grave ainda, ela se potencializa ainda mais, como eu disse, por conta de um período eleitoral, né? A gente fica praticamente sem perspectiva de ver que o serviço vai ser realizado, né, executado de uma forma eficiente, pelo menos até o final do ano, porque afinal de contas foi muito tempo hábil que a prefeitura obteve para corrigir essa situação, mas ficou apostando nos contratos emergenciais, até que teve um momento que a própria justiça teve que tomar uma decisão, e agora a gente se depara novamente
com essa situação do lixo ficar na frente das nossas casas, no meio-fio das avenidas. Então é de fato uma situação que chega a ser constrangedora do ponto de vista do município e, sinceramente, muito difícil a gente imaginar uma solução a curto prazo. Eliezer Rodrigues, e aí nós ouvimos o vereador Luiz Lobão, mas essa questão vai ganhar corpo na Câmara, né? Exatamente, o vereador Luiz Lobão tem alertado há vários meses... Primeiro, boa tarde, meu amigo, seja bem-vindo, é a primeira vez que a gente conversa hoje, mas não foi por culpa nossa não, mas boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Douglas, boa tarde a toda a audiência. O vereador Luiz Lobão tem trazido esse tema, tem levantado esses questionamentos há meses, tem sido realmente diligente em entender o que está acontecendo. E, Douglas, precisamos pontuar a situação dos trabalhadores. A prefeitura promete regularizar os serviços até domingo. Agora, como ficam os trabalhadores? Os que estavam na Litucera, empresa que agora tem impedimento judicial, e os que vão para a Aurora. Será que todos vão? Será que todos serão absorvidos pela nova empresa? E de que forma? Vão ter que pedir demissão e sair sem os direitos ou vão ser demitidos, receber ali as rescisões trabalhistas para ingressar nessa nova empresa? Então tudo isso precisa ser respondido. Nós procuramos o Sindicato de Asseio e Conservação, que representa esses trabalhadores, mas não obtivemos resposta a tempo da exibição desse material. Não podemos esquecer da situação dos trabalhadores da limpeza. A gente continua acompanhando, né, tudo, e agradecer ao João Magalhães, ao Ezequiel Araújo, ao Eliezer Rodrigues pela participação, mas um agradecimento especial a você que nos acompanhou até agora. Amanhã, se Deus quiser, a gente volta no mesmo horário, e aí já deixar o compromisso aqui com o Ezequiel e com o Eliezer para a gente buscar a palavra, como disse o Eliezer, do sindicato da categoria. Saber realmente o que... quais são as providências que estão sendo tomadas.